O atacante Ferreira volta a ser pauta na imprensa paulista e o Corinthians já teria até estipulado um preço para tentar investir no atacante para a vaga de William, que deixou o timão. Nós vamos falar também sobre o temor que circula na delegação gremista, o risco de saúde e o time que está definido para o jogo contra o CRB. Salve, galera! Tudo certo com vocês? Chegando aqui no a dupla para destacarmos o Grêmio. Eu sou Matheus Dávila e nós vamos juntos com o Diário do Grêmio KTO. Então deixa o teu like, compartilha o vídeo, te inscreve no canal, ativa as notificações e vem fazer parte do a dupla, cara! Tá chegando final de semana, não marca toca. Passa na KTO e te registra. Usa o nosso cupom a dupla e deixa os jogos do fim de muito mais interessantes. Vai sentar para ver aquele futebolzinho faz a tua fezinha na KTO, pode até ganhar uns pila, joga com responsabilidade, joga brincando e deixa, né, aquele joguinho murrinha pelo menos atraente para teus olhos. Vamos falar do Grêmio, porque o tricolor viajou para Alagoas, onde encara neste sábado a equipe do CRB, confronto da Série B do Campeonato Brasileiro, e o Grêmio com a sua lista de relacionados sem novidades. E quando eu falo sem novidades, eu quero dizer que Edilson está fora, e isso não é novidade. A presença do Edilson é que tem chamado a atenção infelizmente, né? O Edilson teve uma semana muito difícil, uma semana complicada por conta dos problemas na garganta. Ele teve uma amidalite, precisou perder alguns treinamentos. E a verdade é que hoje o Edilson ele é reserva do time do técnico Roger Machado, né? Tudo indica isso. Rodrigo Ferreira é o titular. Por isso para esse jogo contra o CRB às oito e meia da noite. Desta, deste final de semana, deste sábado, o técnico Roger Machado mais uma vez vai utilizar o Rodrigo Ferreira. É a única né, ausência a se sentir na lista de relacionados. O Nicolas não viajou, estava fora por suspensão. Jeromel, que muitos diziam: será que o Grêmio vai preservar o Jeromel, já que ele está pendurado, pensando no jogo contra o Cruzeiro? Nada disso. Jeromel foi relacionado e também é uma alternativa para o comando técnico. Alternativa não, né? é titular. E aqui eu trago uma curiosidade dessa viagem do Grêmio para Alagoas. O Grêmio está tomando uma providência, tá? Uma medida até protetiva por conta de um problema que há no, no local do jogo, tá? Existe lá em Alagoas o rotavírus. Que é um vírus que é transmitido pela água, né, gera desidratação, dá, dá sérios problemas. E algumas delegações de equipes de futebol sofreram com isso na temporada de 2022, equipes que foram jogar contra o CRB e acabaram né, sofrendo com infecção de rotavírus, perdendo atletas por dois, né, três dias por conta desses problemas causados pela contaminação. E como é a contaminação por água, o que, que o Grêmio fez? comprou mais água mineral, comprou muita água mineral. O Grêmio vai fazer as necessidades básicas utilizando essas águas minerais que foram compradas lá em Alagoas para evitar a utilização de, por exemplo, o atleta ligar a torneira ali do banheiro para escovar o dente, bota aquela água na boca para enxaguar, pode se contaminar. O que que vai fazer? Vai usar água mineral, vai lavar o rosto água mineral. A nutricionista do Grêmio vai utilizar a água mineral para a produção das refeições gremistas. O Grêmio não vai tomar nem suco natural lá na região, vai tomar suco industrializado mesmo, tá? Não é o recomendado pela nutricionista, né? Mas por conta dessa possibilidade de infecção, o Grêmio tomou essa medida, é, no mínimo, peculiar, mas é um problema que atinge lá o estado da Alagoas, no Rio Grande do Sul, para quem é gaúcho, para quem nos acompanha aqui no Rio Grande do Sul, não é uma realidade que se vive por aqui, mas é a realidade de lá, então é a medida protetiva. Para a gente falar também um pouco sobre mercado de transferências, tá? Eu tenho duas informações sobre saídas de jogadores. A primeira delas, a imprensa paulista, mais precisamente o nosso colega Jorge Nicola, né, um cara muito conceituado, conhecedor do mercado de transferências, né, um especialista principalmente no futebol paulista, trouxe a informação que o Corinthians está com o nome de Ferreira nas mãos. O Corinthians analisa a possibilidade de investir em Ferreirinha. Sim, em Ferreirinha. Já houve essa especulação no passado e nós comentamos aqui. Aliás, já tivemos várias especulações com o Ferreira em 2022, né? Corinthians agora, mas já teve Palmeiras, já teve Flamengo, sempre tem um clube sondando o Ferreira. Mas a verdade, pelo menos trazida pelo Jorge Nicola, é que o Corinthians já colocou até um valor para um possível investimento. 7 milhões de euros. Este é o valor. O Grêmio negociaria por 7 milhões de euros? Eu fui conversar com as pessoas, tá? Hoje não. Hoje o Grêmio não libera o Ferreira por 7 milhões de euros. Se essa proposta de fato for colocada, o Grêmio vai sentar e vai conversar no sentido de, cara, vem cá, olha só, olha só, Corinthians. Vamos fazer o seguinte. Vamos negociar lá em janeiro. O que, que tu acha? Vamos vender em janeiro? Porque seria uma grana espetacular. Seria um dinheiro muito importante. Mas o que pesa, tá? A ponderação é, pô, como é que a gente vai liberar o Ferreira agora, né? Na reta final da Série B. Assim. Os caras disseram que não, nesse contato que eu tive por mensagem. Mas eu vou me permitir fazer uma leitura, com base no conhecimento do ambiente. Se chega por acaso a aparecer uma proposta de 7 milhões de euros pelo Ferreiro, o Grêmio vai vender. O Grêmio precisa de dinheiro. Esta é a minha opinião, tá? Essa é a minha leitura. O que eu tenho do clube é que seria melhor negociar na próxima janela por conta da reta final da segunda divisão. Mas enfim, 7 milhões e meio da. Dá... 36 milhões de reais, tá? 7 milhões de euros dá 36 milhões e meio de reais. É muita grana, cara. É muita grana pro Ferreira. O Grêmio dificilmente fará um negócio assim com o Ferreirinha. Eu sei que já foi falado, ah, 10 milhões, 12 milhões, mas a realidade é que o Ferreira já não tá mais nessa casa, nesse status, convenhamos, tá? Pra gente fechar o nosso diário do Grêmio KTO eu quero falar sobre a rescisão contratual que o Grêmio fez com Montefiore. Vocês lembram aquele argentino jovem que o Grêmio contratou para o time de transição? Ele é apontado como um dos novos messias né? Tem tantos novos messias e o Montefiore foi um deles. Só que tem um problema legal, tá? Que o Grêmio identificou. E o clube ficou com medo de ter que arcar com uma dívida que deveria ser paga por um dos clubes que o Montefiore já passou, por uma formação, tá? por formação de atleta. E a dívida poderia dar um prejuízo de 700 mil reais aos cofres do Grêmio. Esse seria o valor. O clube disse: não, nós não vamos ficar, vamos rescindir o contrato então do Montefiore. Foi isso que foi feito, tá? O empresário do Montefiore, que é o mesmo do Walter Kahneman, diz que essa história não é bem assim, que a multa seria menos de 50 mil reais né, para pagar e quitar tudo. Mas aí a palavra de um contra o outro, o empresário do Kahneman, a gente sabe, né? Ele tem ali o interesse dele, a direção também tem o seu interesse. O fato é que o Montefiore não ficou. Ele chegou até a trabalhar uns dias com o profissional lá no CT presidente Luiz Carvalho. Dizem que é um jovem de muito potencial, muito talento, mas o Grêmio preferiu, por questões financeiras, não arriscar e liberar o atleta de uma vez. Deixa seu like, compartilha o vídeo, te inscreve no canal e aqui no primeiro comentário fixado o link pra você cair lá no nosso grupo de dicas de apostas. Tá chegando o final de semana, meu parceiro, tem muito jogo e o nosso especialista quer te consagrar e você pode participar dos sorteios semanais. A gente se vê! Tchau, tchau!